Fiquem ligados agora em três filmes que você precisa ver. Fiquem ligados agora em mais um filme de 2021. Major Groom contra o Dr. Pest. Um assassino mascarado aterroriza a cidade. Agora um detetive rebelde e seu parceiro novato são os únicos que podem resolver o problema. Uma noite de crime 5. A fronteira. A trama se passará após os eventos de O Ano da Eleição e será focada em Adela, Ana de la Reguera e Juan Tenote Huerta, que encontram abrigo em um rancho no Texas. Após fugirem de um cartel no México, as coisas dão errado quando um grupo de forasteiros decide continuar purgando além do tempo concedido, quando as pessoas podem violar todas e quaisquer leis. Os Simpsons. O Ben, o Bart e o Locke. Banido novamente de Asgard, Locke enfrenta seus mais ferozes rivais até então, os Simpsons e os heróis mais poderosos de Springfield. O Deus da Trapaça se junta a Bart Simpson em uma derradeira fusão de personagens para homenagear o universo cinematográfico dos super-heróis e vilões da Marvel.